Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Você é burro, cara, que loucura. Olá. Tudo legal. Onde devagar, senhora? Vai tomar no cu!
Gato Neto. Tudo errado. Ah, agora eu entendi.
Alô?
piranha. Drop it.